distraí demais. Dizendo uma noite, tô nem casa, chegou. Antes de ir pra cama, ele fez tal confusão. O chinelo no seu travesseiro botou. E se ajeitando, foi dormir no chão. Na manhã seguinte, depois de levantar, deixou a cadeira para o banho tomar. Foi para a cozinha e enfrentou o fogão. E ela acordava dele e o deixou com a mulher.